precisavam de alguma coisa para se defender. Então eles misturaram a cultura deles junto com os movimentos de animais e de lutas que eles tinham, a luta completa, com acrobacia, luta, dança, e que foi chegando até o tempo de hoje, e hoje é uma das lutas mais conhecidas no mundo. Na época da colonização, o Brasil levou muitos escravos trazidos da África para trabalhar aí. E os escravos, eles tinham que arranjar uma forma de se defender. Então eles misturaram a cultura das diferentes tribos que haviam e com isso criaram uma luta de defesa. E a capoeira hoje é dança, luta, arte marcial e acrobacia. E vamos embora. Batizado é uma festa que se realiza uma vez por ano. Tem esse nome porque é a primeira vez que o aluno entra em uma roda com o mestre ou com o professor e é onde ele recebe sua primeira graduação na capoeira. Esse ano a gente vai estar fazendo o nosso 5º encontro internacional de capoeira. Tem professores do Brasil, Estados Unidos, Colômbia, e vem todos a fazer um intercâmbio aqui em Buenos Aires. Este ano também a gente vai estar fazendo a comemoração dos 20 anos do Grupo Capoeira Brasil, com a presença do mestre Paulinho Sabiá, que foi quem fundou o grupo há 20 anos atrás. Alice, não me pegue não. Oh, não me pegue, não me pegue, não me pegue não. Ei, dona Alice, não me pegue não. Mas não maltrate meu coração. Ei, dona Alice, não me pegue não. Oh, não me pegue, não me pegue, não me pegue não. Ei, dona.